Espera, entra no jogo. Vai ter tempo pra pensar no avião. Só pega o avião. Pega o avião e sai daqui. Isso é o que importa agora. Espera. Não tenta nada. Calma, você tá viva. Você tá viva, é só o que importa. Só... Espera. Espera. O momento certo. 怎样？有没有什么感觉啊？ 是不错啊，长得蛮漂亮的，漂亮啊，李大爷，嗯，要不要玩一玩？嗯，嗯，走了走了，，哎呀，别闹了啦。 快点，快点！还有。
Fala minha língua? Não. E você, fala? Sim. Para o hospital agora. Hospital. Onde eu tô?